nome do Criador, o nome do Altíssimo Todo-Poderoso sobre toda a terra, está dentro de nós, está dentro de cada ser humano. Do mesmo jeito que nós temos o tetragrama gravado no nosso DNA, o Pai deixou o som do nome dele em nossa respiração. Desde quando ele soprou dentro de Adão o fôlego de vida, o nome dele está quando nós inspiramos e quando nós expiramos. Perceberam? Já inspirando, rua expirando. Já rua. Já rua. Isso é muito lindo, gente. É maravilhoso. Por isso mesmo que todos os povos, línguas e nações conseguirão pronunciar o nome do Pai, porque da mesma forma que elas respiram, assim elas pronunciarão o nome do Criador. Depois disso, vocês nunca mais vão esquecer, pois cada vez que vocês respirarem, vocês vão lembrar que estão pronunciando o nome do autor da vida. Eu não sei se vocês sabem, mas as escrituras, elas são rimadas. Isso mesmo, vocês sabiam disso? A palavra ruach, que significa espírito, também significa vento. E ela rima com Yahuwah. Mas, infelizmente, nas traduções nós acabamos perdendo essa preciosidade, onde o Altíssimo deixou o testemunho dele em forma de poesia. Isso é muito fantástico, maravilhoso. Toda glória seja dada a ele. E eu quero agradecer a Humberto Bolt e ao professor Afonso por terem indicado meu canal. Só em um dia, foi domingo, o pai acrescentou mais 2.000 almas para que eu possa compartilhar e multiplicar das pérolas que ele tem me dado. Obrigada de coração. Dou muitas graças a Yahuwah pelo favor que vocês tiveram comigo e que ele possa abençoar e multiplicar também os dons que ele tem dado a vocês. Então, gente, multipliquem esse talento. Contem às pessoas qual é o nome do Criador. Não enterrem as suas pérolas, mas também não as dê aos porcos, para que eles não venham pisar as suas pérolas. Tá bom? Obrigado a todos os inscritos. E fiquem na Shalom do Altíssimo. Yahuwah.